Gente, Hot Rod Brasil tá chegando! Dia 8 e 9 de novembro! Vai ser no Pavilhão Veracruz, é isso, né? 8, 9 e 10 de novembro, Hot Rod Brasil no Pavilhão Veracruz. Eu vou tocar lá, vai ser bom pra caramba! Vou correndo lá pra ver como é que vai ser. Eu também quero ver! That's all.